por que tão poucas mulheres em cargos de liderança, não apenas em tecnologia, mas em todas as empresas no Brasil? A discussão ainda é ampla, né? Nós somos muito novas, se for pensar a nossa história em termos de mercado de trabalho. E eu sempre digo, o mercado de trabalho foi desenhado pelos homens e para os homens. Então, hoje se discute muito diversas políticas dentro das organizações e também se passa, as empresas mesmo se questionam, principalmente depois da maternidade, que a mulher não está voltando para o mercado de trabalho. Então, o que elas buscam hoje fazer? Porque elas entendem os números, elas sabem que existem resultados significativos e precisamos trabalhar de alguma forma juntos, homens e mulheres. Então, eles criam políticas de flexibilização. Então, eu vejo, por exemplo, empresas grandes que hoje dizem 2 dias de trabalho por semana nas casas. Isso facilitou? Isso facilitou também para as mulheres. Mas agora, quando falamos nas mulheres na liderança, temos um caminho árduo ainda para fazer, ainda mostrando que os números caíram, né? Passou de 80 anos para mais de 90 anos. Então, eu digo assim, essa discussão é ampla, o que a ONU Mulheres traz como Reforxi é de extrema importância, porque precisamos estar discutindo isto juntos, né? E eu entendo que só vai haver mudança se realmente nós nos associarmos e pensarmos na causa mulher. Eu, há 13, 14 anos atrás, eu era, não digo alheia, eu acompanhava, mas não discutia, não interagia. E realmente é, né? Enfim. E quando a Maria Fernanda me instigou, né? Me fez olhar dados, informações, e começamos a colocar isso na prática, justamente pela associação, eu fui observando e aprendendo com as mulheres que realmente precisamos nos associar. E discutir a grande questão, que eu diria, de alguma forma, nós temos que aprender a fazer network. Network é lá fora. A mulher é muito executora, a mulher gosta de realizar dentro, é operacional, ela é excelente. Mas a estratégia, você tem que sair de dentro da empresa e conversar lá fora. E automaticamente, você estando lá fora, você começa a se relacionar, você começa a ser lembrada, você começa a ser vista. Né? Então, um dos grandes pontos que nós temos trabalhado sempre é a questão do network. E a mulher, por como fazer esse networking? Quais são as recomendações? Quer dizer, é estar nos eventos, e especialmente na área de tecnologia, né? Que é uma área predominantemente masculina. É, eu digo, o network não se constrói de um dia para outro. Não é assim, a partir de hoje eu vou fazer network. Né? E é claro que todos e todas nós temos horários bastante limitados. Então, se você for fazer uma associação, busque saber se aquela associação vai agregar no seu dia a dia, quer seja como TI somente, quer seja, né? O importante é o que você leva dessa associação com você. E o mais importante, o network, é tem que ter paciência para fazer. E você tem que se fazer presente. Né, tem que circular, tem que estar com seus cartões de visita, tem que, né, enfim, dialogar. E mulheres na TI, mais do que nunca, precisamos trazer essa discussão em pauta, sem dúvida nenhuma, porque é uma área, você vê, estão precisando de profissionais, quer seja homem, quer seja mulheres, mas olha a grande oportunidade que se teria para isso. A minha experiência, olhando todo esse período, eu diria assim, vai ter que começar nas escolas mesmo. Por exemplo, a Renault, ela está fazendo uma ação bem legal, que é convidar jovens, mulheres, para irem até a Renault antes da escolha da que faculdade você faria, né? Para entender o que é engenharia. Né? Então, incentivar com que essas jovens que estão ainda no ensino médio a buscar entender essas áreas. Né? Buscar realmente mais informação, o que quer que seja engenharia ou a área de TI que está sendo tão discutida e tem um mercado bastante promissor e, por que não, as mulheres aí presentes.